Dia a Dia Digital, com Tássios Veloso. Oi, Tássios, boa noite, tudo bem? E aí, Débora, boa noite para você, boa noite, Carol, boa noite, ouvintes. Oi, Tássios. Tássio, que história é essa de publicidade na geladeira? Eu sou do tempo do imã, aquele do gás ou da pizzaria. Hoje a gente nem usa mais, né? Porque tem os aplicativos. Mas enquanto isso, para vocês terem uma ideia, nos Estados Unidos existem algumas geladeiras bem caras. Geladeiras na faixa de $1.800, $2.000. No Brasil dá mais de R$10.000. Inclusive tem algumas no Brasil bem caras, com 2 portas e etc. Eis que, por lá, os consumidores começaram a perceber nessas geladeiras mega sofisticadas e que tem uma tela na geladeira, onde você pode fazer várias coisas, mas que lá estavam aparecendo mensagens publicitárias, e isso é uma novidade, porque quando eles compraram e pagaram o preço cheio desses produtos, não tinha a informação de que ali naquela tela poderiam existir anúncios. Então isso acabou causando muito incômodo. Esse tema ganhou as redes sociais nos últimos dias, e o questionamento é: até onde dá para ir essa publicidade digital, porque a gente já está acostumado com ela em sites, em redes sociais, em fóruns, desse tipo de coisa. Mas uma geladeira em que você paga caro por esse produto, ele é de ponta, tem uma tela na qual você faz anotações, deixa recados para a família, é o post-it 2.0, né? Deixa os recadinhos lá, ou então pesquisa receitas, dá para assistir receitas também, de repente começam a exibir também as publicidades, foi algo que causou muito incômodo. Isso vem acontecendo, Débora e Carol, com produtos da Samsung. Aí a empresa foi consultada pela imprensa americana e informou numa nota que essa informação procede, e que eles estão com um programa piloto. É um programa piloto para ver qual será a adesão do público consumidor a essa novidade. E tem até alguns modos em que essas propagandas elas não aparecem. Quando a geladeira está no modo de arte, com coisas assim de arte, pinturas, etc. Mas os críticos dessa novidade falaram o seguinte: não tem um botão na geladeira, né, no sistema da geladeira, para rapidamente desativar essa propaganda em todas as telas. E é aquilo, né? Programa piloto, a gente sabe que a tendência de que isso passe a fazer parte da vida desses consumidores é muito grande. Mas, de toda forma, isso aí está posto, e a dúvida que fica é: quais outros produtos no futuro poderão receber publicidades onde normalmente não haveria esse tipo de mensagem? Seria a interface, né, o sistema tradicional. E as pessoas incomodadas por isso, que é mais uma superfície, que o pessoal fala, mais uma superfície da vida delas que está sendo exposta a esse tipo de mensagem. Tem celular que faz isso, né? Às vezes o consumidor acha que é vírus, mas é só o sistema do aparelho mesmo. Sim, Carol. Aqui no Brasil mesmo, alguns clientes da Xiaomi, eles reclamam disso, que eles estão ali e tal, usando o telefone, e de repente uma propaganda de tela inteira, e principalmente nas configurações do telefone. Então você entra nos ajustes, que é um ambiente que deveria ser fácil de utilizar, bastante amigável, de repente, tem uma propaganda ali, e esses clientes dizem inclusive que é difícil de pular essa propaganda, tem que esperar alguns segundos e tal. Então isso vem acontecendo. Algumas TVs, né, televisores no caso, também já exibem lá os filmes em destaque, mas pelo menos é algo mais contextualizado. Mas geladeira, celular, nos Estados Unidos alguns leitores de e-book como o Kindle também, aquela tela ali de descanso, quando você não está lendo nada, tem uma propaganda. Isso vai abrindo
Para a indústria de publicidade, é uma baita de uma oportunidade, mas quando a gente pensa na experiência do consumidor, é algo para ficarmos assim, acompanhando e entender para onde vai esse mercado. E uma curiosidade também sobre publicidade, rapidinho aqui, de outro assunto que bombou na semana passada, para o nosso ouvinte ter ciência do que está acontecendo no mundo, na China. A China tem um grande programa para a reforma de banheiros públicos, isso é um problema por lá, e aí o que eles resolveram fazer? Você entra no banheiro lá de alguma atração turística e tal, você quer usar o papel higiênico. Para usar o papel higiênico, primeiro você tem que pegar o celular, ler um QR Code, e aí o QR Code tem uma propaganda, e quando termina a propaganda, eles liberam lá uma lajotinha de papel higiênico. Gente, aí é de doer, né? Ah, não gostei disso não. Agora, tá, se uma geladeira de 10 conto, pelo amor de Deus, ela tem que servir café e ainda fazer massagem nos meus pés. Minha amiga, tem de 17, 20 mil e daí pra cima, tá? Essas propagandas dessas geladeiras não aparecem no meu celular, no meu computador, porque eu não sou o público-alvo. Mas que tem gente que utiliza, tem umas bem caras. Eu nem tava sabendo que elas existiam. Aquela do Jetsons, que já faz as compras, sabe? Aí beleza, aí vale a pena. Essa é boa. Gostei. Tá certo, Tassos. Obrigada. Beijo. Beijo, tchau, tchau.